criada com o objetivo de defender os hospitais paranaenses, juntamente com suas equipes médicas, profissionais de enfermagem e de saúde, bem como os pacientes do SUS, buscando atender seus anseios e necessidades, a Frente Parlamentar da Medicina da Assembleia Legislativa foi oficialmente instalada. O deputado Tercílio Turini, do PSD, foi escolhido como vice-coordenador do grupo, que também aprovou o regimento interno que vai balizar os trabalhos.